Hello, batalhadores do meu castelo encantado, tudo bom? Bom, batalhadores, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo de tentando fazer um wallpaper sem falar a palavra em, né? Então bora começar o vídeo, mas antes não esqueça de me seguir nas redes sociais, que no caso é o Pinterest e o Instagram. O Instagram é o reifunes.hl, já tinha até me esquecido aqui, mas ok. E o Pinterest é o só reifunes, tá bom? Vocês pesquisam lá que vocês vão encontrar. Mas vamos, bora começar o vídeo, né? Bom, gente, para vocês perceberem, esse aqui foi um wallpaper que eu fiz, ficou bem cagado, né, meninas? Ficou cagado. Aí eu vim tentar fazer outro wallpaper com vocês, só que sem falar a palavra em, né? Então bora começar. Bom, vamos começar, né, indo no Pinterest. Vou parecer um robô falando agora, mas ok. Agora vamos em fundo e vamos escolher um fundo, né? Calma. Eu não sei qual escolho. Calma aí. Eu vou escolher o mesmo que eu fiz pra tentar melhorar ele, né? Porque ele ficou cagado. Muito cagado até demais. Gente, eu não acho que eu não falei a palavra até agora, eu acho. Né? Só acho mesmo. Na verdade, eu acho que eu falei. Não sei. Vocês me falam aí. Não, eu fiz errado, calma. Vocês vão vir aqui em recortar e vão pôr histórico, né, do Instagram. Vão vir aqui. Já ia falar a palavra, mas ignorem. Vão pegar a imagem e vão pôr o coraçãozinho. Ou se quiser, pode fazer quadrado. Eu vou fazer coraçãozinho porque eu acho coraçãozinho bonito. Vocês aumentam aí, né, o quanto vocês querem. Deixa eu só ver aqui. Tô bem achando esse coração meio bosta. Ou é só eu que tô achando? Eu vou fazer de novo. Porque eu achei o coração muito... Aí o meu vídeo salvou, tudo bom. Esquece. Eu acho que eu vou pegar esse aqui de unicórnio. Eu achei muito bonitinho, fofinho. Não, de unicórnio não dá pra salvar. Fica mais esquisito, olha isso. Mas vai ser esse mesmo. Tá, vocês vão salvar aí, aumentar. Tudo bom. Gente do céu, não sei o que tá acontecendo, que eu tô achando um negócio que ficou uma merda. Eu não sei, o coração tá meio gordo. Ah, mas vai ficar assim mesmo. Tá, agora vamos vir pegar um coração, né? E vocês põem aí o coração de vocês. Não de verdade, tá bom? Ok. Aí agora a gente vem adesivo de novo, pegando qualquer coisa que vocês quiserem, tá bom? Eu vou pegar esse arco-íris, ficou arco-íris bonito, mas ok. Vocês vão pegar tudo que vocês quiserem, tá bom? Menos uma barata. Nem sei porque eu falei de barata, mas ok. Agora eu vou botar esse ursinho aqui, porque eu achei fofo, tá? Nem vem falar que ele não é fofo, porque ele é fofo. Não sei até agora se eu falei a palavra ou não. Mas ok. Olha que unicórnio bonito, gente. Gente, eu acho que eu falei a palavra. Vocês me corrigem se eu falei ou não. Calma. Vou botar os unicórnios em cima do arco-íris. Eu falei a palavra. Agora que eu percebi, gente. Tudo bom. E se eu falar a palavra, o vídeo acaba. Ou seja, o wallpaper ficou assim. Né, gente? Então, né? Sinto muito para alguns. E para outros que eu falei essa palavra. Eu só vou pôr pra ver se ficou bonito ou não. Né? Vai que ficou bonitinho. Vai, amor. Calma aí um pouquinho, né? Vai, né, gente? Ficou até bonitinho. Mais ou menos melhor que o outro, mas ok, né? Bom, gente, esse foi o vídeo. Não deu muito certo, mas ok. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo.